Oi, galerinha, tudo bem com vocês? Espero que sim. Nesse vídeo eu vou mostrar como ter tudo liberado aqui no Toca Life, incluindo a atualização mais recente. Mas antes, se você é novo ou ainda não é inscrito, se inscreva, ative as notificações para não perder mais vídeos como esse e não se esqueçam de deixar o like, porque isso ajuda bastante o canal. E me motiva a continuar gravando vídeos para vocês. É muito importante que vocês desinstalem o jogo normal ou a versão antiga para não acontecer nenhum erro. Verifiquem se o aparelho tem memória suficiente para baixar o jogo. Lembrando que só vai funcionar se for um dispositivo Android. E por fim, não se preocupem porque não vai acontecer nada com o aparelho de vocês, ok? E para ter tudo liberado é muito fácil. Vocês só precisam clicar aqui abaixo no nome do vídeo, então vai abrir a descrição. Assim que abrir a descrição, vocês vão clicar em mais e rolar a tela até embaixo. Aqui vocês vão encontrar o link para fazer o download. E aqui dentro do jogo vocês vão encontrar todos os mapas, casas e edifícios disponíveis. Além disso, vocês também vão encontrar todos os móveis para estarem decorando da forma que quiserem. E é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixem aqui nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Beijinhos e tchau, tchau!